Saudações em Cristo Jesus! Estamos de volta com o auxílio bíblico para a escola dominical deste quarto trimestre de 2016. Estudaremos hoje a lição de número 3, cujo tema é Abraão, a esperança do Pai da Fé. Se inscreva no canal que edifica a sua vida e compartilhe a palavra de Deus pelas redes sociais. Não esqueça de deixar o seu like abaixo deste vídeo, pois fazendo assim estará nos ajudando na divulgação deste exímio trabalho. Que Deus te abençoe. Venha comigo. Pois bem, a lição de hoje tem como base bíblica a leitura no livro de Gênesis, capítulo 12, versículo 1 a 10, pois o tema nos fala sobre Abraão, a esperança do pai da fé. Assim sendo, hoje estudaremos a respeito da provisão de Deus na vida de Abraão. O patriarca, como sabemos, deixou sua cidade natal e foi para uma terra que Deus ainda o mostraria. Abraão foi conduzido pela fé. Embora demonstrasse ter uma fé viva, ele teve que enfrentar muitos impedimentos em sua jornada até a terra prometida. Ter fé não significa que não teremos obstáculos em nossa marcha, mas sem fé não conseguiríamos transpor as barreiras, jamais. Em nossa caminhada neste mundo, também temos que enfrentar muitos entraves, muitas crises. Contudo, nós sabemos que não estamos sozinhos. Nós vamos ver ao decorrer da história Deus se dirigindo ao seu povo Israel, dizendo: Eu sou o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó. Aleluia! O Deus que guiou, o Deus que abençoou Abraão, também está conosco. Também está comigo, também está com você que está assistindo hoje esta aula. Deus está com você. Não tenhas medo das crises e não permita que as crises venham impedi-lo de caminhar, de continuar a sua jornada até o fim. Veja essas crises, essas tribulações e aflições da vida por um outro ângulo. Qual ângulo? Veja essas crises como uma oportunidade para que a sua fé seja fortalecida no Senhor e conduzi-lo a uma experiência ainda maior com Deus. Pois nós estamos tratando aqui do Deus de toda a provisão. Aleluia! Deus escolheu e chamou Abraão quando ele ainda vivia em Ur dos Caldeus. O primeiro tópico vai tratar sobre a chamada de Deus para com Abraão. E nós precisamos entender alguns pontos importantes aqui. Provavelmente, a imagem mais comum que as pessoas têm de Abraão é a de um homem, um místico andarilho, o fundador de uma nova religião. Nada poderia estar mais distante da verdade. Pois qual é a verdade? Na realidade,
ele foi o patriarca por intermédio de quem Deus se revelou pela primeira vez ao povo judeu. No entanto, Abraão não foi, de forma alguma, um frágil asceta perambulando pelas montanhas de Canaã, mas sim o equivalente, na antiguidade, a um sheik beduíno muito rico, que governava centenas de súditos e servos. Seu nome era Abrão, mas passou a ser chamado Abraão quando fez a sua confirmação derradeira de aliança com o Deus vivo. Abrão nasceu entre os séculos 12 e 16 antes de Cristo, na cidade chamada de Ur, na Caldeia, uma região no sul da Babilônia, que atualmente é o Iraque. Uma identificação mais provável de Ur é de que hoje é conhecida como Shemerina, a cidade da lua, que alguns chamaram de Urie. Arqueólogos encontraram inscrições em vários locais na cidade que diziam Uri, U-ri. O nome moderno desse local hoje é Tel El Mukayer, que fica no sul do Iraque, cerca de 10 quilômetros ao sudeste de Naziriai, no rio Eufrates. Então, Abrão cresceu em Ur, e ali que ele se casou com Sarai. O seu pai tinha por nome Terá, e ele era da nona geração dos descendentes de Sem, filho de Noé, conforme Gênesis capítulo 11, versículo 10. Aliás, todos os povos semíticos são descendentes de Sem, ou seja, a designação semítico quer dizer, significa de Sem. Porém, a Bíblia nos fala pouco sobre o pai de Abraão, mas uma tradição rabínica muito antiga, que não é bíblica, afirma que ele fazia e vendia ídolos. Ou seja, o pai de Abraão era fazedor de ídolos e os vendia. E de acordo com essa tradição, Abraão, a quem o Senhor havia se revelado, que ele era o único e verdadeiro Deus, pegou um machado e destruiu todos os ídolos, menos o maior deles. Olha que interessante. Logo que ele destruiu todos os ídolos, ele pôs o machado nas mãos do único ídolo que restara. Ele disse a Terá, seu pai, que o ídolo maior destruíra todos os outros. O que o pai de Abraão disse a ele? Que isso seria impossível, pois o ídolo não era um ser vivo, mas apenas uma imagem de argila. Sendo assim, Abraão então lhe pergunta: Terá, meu pai, por que adoras aquilo que não é vivo e não passa de argila? É interessante isso aqui. A Bíblia nos diz que Terá teve três filhos: Abrão, Naor e Arã. Este último, Arã, foi morto ou morreu enquanto a família ainda estava em Ur, e este era o pai de Ló. Pai de Ló. Terá pegou sua família e mudou-se de Ur, fazendo
uma jornada na direção oeste até chegar à cidade de Harã. Nós vamos verificar no capítulo 11 que vamos encontrar por duas vezes o nome Harã com H. A transliteração do termo hebraico pode, algumas vezes, representar um problema em razão de algumas diferenças sutis nas letras. Por exemplo, Harã, o filho de Terá, e a cidade de Harã são soletradas de forma distinta. A inicial H aparece no nome da cidade, um som gutural, enquanto o som que indica o filho de Terá é aspirado de forma suave. Então, a cidade pode ser chamada aqui para nós de Harã, enquanto o filho de Terá pode ser chamado de Harã, só para identificarmos, né? Então, Terá pegou sua família, saiu de Ur e mudou-se para a cidade de Harã, na Ásia Menor, que atualmente é a Turquia. Eles se estabeleceram nesta região e viveram ali por muitos anos. E Terá morreu nesse local de acordo com as Sagradas Escrituras. Porém, a Bíblia não nos fornece a razão que por que eles deixaram Ur, e não há indicação de que Deus falou com qualquer um deles antes da morte de Harã, seu filho. Porém, quando Abrão tinha 75 anos, Deus ordenou-lhe que saísse da sua terra, deixando o seu povo e a casa do pai para trás, e que fosse para uma nova terra que ele lhe daria. Glória a Deus! Aqui vemos que Abrão, ele trocou a desvanecente glória deste mundo por um relacionamento pessoal com Deus e ganhou com isso fama imortal. Por quê? Abrão pegou sua esposa Sarai, Ló e sua esposa, todas as suas posses e os seus servos comprados em Harã. Ou seja, esse grupo de pessoas provavelmente incluía escravos, concubinas, servos contratados por Abrão e os que os romanos posteriormente chamariam clientes, pessoas que estavam ligadas a ele por causa de favores especiais ou que esperavam melhorar a vida por sua associação com ele. E, sendo assim, conforme Gênesis 12, verso 5, ele tomou a sua família e tudo que tinha e partiu rumo a um destino desconhecido. Agora, preste atenção, porque o fato de que Abrão tinha servos indica que ele havia acumulado, pelo menos, uma quantidade razoável de riquezas materiais. Essa jornada representou um grande ato de fé. Sim, a jornada de Abraão, de Ur dos Caldeus, saindo de sua terra, deixando a sua família para trás, os seus familiares para trás, representa um grande ato de fé por duas razões. Primeiro lugar, ele abandonar o conforto e a segurança de uma hora para outra e partir rumo a uma terra desconhecida constituía uma empreitada perigosa e, sem dúvida, também assustadora, especialmente naqueles dias, nos dias de Abraão. Em segundo lugar,
que havia uma promessa de que Abrão seria o pai de uma grande nação, embora Sarai fosse estéril. Gênesis capítulo 11, versículo 30, diz que Sarai era estéril. Mas ele viajou até chegar a Siquém, em Canaã. Siquém era um santuário pagão dos cananeus, e foi ali que Deus lhe disse que daria aquela terra a ele e aos seus descendentes. Aleluia! Mais uma vez, Abrão só poderia aceitar que aquela terra, como a que Deus lhe daria, se fosse por um ato de fé. E como se manifestou este ato de fé? Nós vamos ver que Abrão tinha essa fé no Deus Todo-Poderoso, porque ali em Siquém ele erigiu um altar a Deus, em Siquém. E por essa razão, nós vamos verificar que Siquém, que hoje é conhecida como uma cidade palestina de Nablus, se transformaria posteriormente em um santuário sagrado dos judeus. Siquém se transformou em um santuário sagrado dos judeus. E séculos mais tarde, ela se tornaria a primeira capital do Reino do Norte, Israel. E depois da divisão da monarquia de Salomão, abraçaria paulatinamente o paganismo. Então nós vemos a manifestação da fé de Abraão, no fato de ele, chegando em Siquém, ele erigir um altar ao Deus vivo. Glória a Deus. Nos dias atuais, Abraão é reverenciado por adeptos de três grandes religiões mundiais: o judaísmo, o islamismo e o cristianismo. Porém, amados irmãos, a obediência a Deus não significa que nunca enfrentaremos problemas e duras provações, pois Abraão, sendo um homem de fé, ele passou por duras provações em suas vidas. Mal Abraão havia chegado ao seu destino e ele passaria a enfrentar coisas desagradáveis. A Bíblia diz que logo que ele chegou em Siquém, erigiu um altar a Deus. Logo a seguir, ele se mudou mais para o sul, chegando por fim ao Egito. Nós vamos encontrar Abraão com diversos problemas. Os seus problemas incluíam, primeiro, uma esposa estéril; segundo, incluíam a separação de sua parentela; e agora, como já não se bastasse, a fome chegava naquela terra. Sim, a fome chegava naquela terra. Então surge a pergunta: por que haveria fome justamente na terra para onde Deus havia chamado Abraão? Eis a questão. Não fica claro se Abraão realmente foi até a região que hoje chamamos de Egito ou simplesmente migrou para a região sul da Palestina, que na época fazia parte do Império Egípcio. Em algum ponto, porém, Abraão estabeleceu certa relação comercial com o faraó, indicando que provavelmente ele entrou no delta do Nilo e viajou pelo menos
até bem perto da capital egípcia de Mênfis. A grande fé de Abraão era muitas vezes demonstrada por sua aceitação da vontade e da promessa divina e pela construção frequente de altares para oferecer sacrifícios a Deus. A sua migração para o Egito devido à fome é o indício de que Abraão também tinha suas fraquezas. É nisto que a palavra de Deus é rica, porque mostra as virtudes, mas também mostra as falhas destes homens que, embora sendo escolhidos por Deus como o patriarca Abraão, mas também demonstra a palavra de Deus as suas fraquezas. Então, a sua migração para o Egito poderia ser um indício de que a sua fé fraquejou. Assim como também no Egito, a sua moral fraquejou. Os cananeus estavam firmemente estabelecidos na terra e, ao que parece, Abraão não teve muita confiança ou fé suficiente para acreditar que Deus tomaria ou poderia tomar a terra para entregá-la a ele. Tendo provado ser fiel, e ao deixar Harã e vir a Canaã, Abraão demonstrou uma surpreendente falta de fé ao abandonar Canaã para ir ao Egito. Abraão, enquanto esteve no Egito, temeu que alguém o tentasse matar para tomar sua esposa Sarai, por ela ser belíssima. A Bíblia diz que Sarai era uma mulher muito bonita. Ele pediu à sua esposa Sarai que dissesse que ela era sua irmã e não sua esposa. O faraó ouviu comentários sobre a sua beleza e pediu que a trouxessem ao palácio. Confira Gênesis capítulo 12, versículo 11. A partir do versículo 11. Ele a tratou bem. E Abraão ficou ainda mais rico enquanto estava no Egito. No entanto, a Bíblia diz que Deus puniu a faraó com graves enfermidades, graves doenças, porque ele a havia tomado para si, tomou Sarai para si. Quando o faraó descobriu que Abraão havia mentido para ele e que Sarai era sua esposa, ele ficou muito furioso. Ele enviou Sarai de volta a Abraão e expulsou toda a sua tribo do Egito. Após deixar o Egito, eles retornaram para Negev, uma região desértica no sul da Palestina, e de lá foram para Betel. Os rebanhos de Abraão e os rebanhos de Ló, seu sobrinho, cresceram tanto que já não havia pasto suficiente para todos os animais. Houve uma desavença entre os pastores dos rebanhos de Abraão e de Ló. E os dois, então, decidiram se separar. Abraão disse a Ló para escolher com que região ele gostaria de ficar. Abraão ficaria com a que sobrasse. Ló escolheu a bacia fértil do Jordão e se estabeleceu próximo à cidade de Sodoma, na costa do Mar Morto. A Bíblia indica que, naquela época, tal área era exuberante, fértil, muito bonita, e não era um deserto árido como é nos dias atuais. Aquele foi um indício não só da generosidade de Abraão e do egoísmo de Ló, mas também do retorno da fé de Abraão. Pois Abraão confiou na promessa de que a terra pertenceria aos seus
descendentes. Glória a Deus. Assim ele podia aceitar que, por ora, Ló tivesse o que desejasse. Ele estava disposto a aceitar qualquer coisa que Deus tivesse para ele. Sua fé seria testada e confirmada muitas vezes no futuro. Por causa da fé que Abraão demonstrou, Deus ampliou a aliança com ele. Antes, ele prometera que a semente de Abraão possuiria terra e seria uma grande nação. Agora, Deus prometia que Abraão percorreria toda a terra e que a sua descendência seria tão numerosa como o pó da terra. Glória a Deus. Nós sabemos que um dos maiores problemas de Abraão era constar que a sua esposa Sarai, cujo nome significa briguenta, era estéril. Sim. Por essa razão, por ela ser estéril, Sarai acabou lançando mão de uma lei que dizia que, se a mulher de um homem fosse estéril, ele poderia ter um filho com uma concubina. A criança seria considerada filha legítima de sua esposa. Abraão consentiu e, aos 86 anos, ele se tornou pai do filho que teve com a escrava egípcia de Sarai, cujo nome era Agar. Assim que engravidou, a Bíblia diz que Agar começou a agir com insolência em relação a Sarai e a tratá-la com desprezo. A criança nasceu e Abraão lhe deu o nome de Ismael. A forma insolente como Agar tratava Sarai se tornou algo tão evidente que Sarai reclamou com Abraão. Ele disse à esposa que poderia tratar o assunto do modo que ela achasse necessário. Sarai, segundo a Bíblia, maltratou tanto Agar que a escrava egípcia pegou Ismael, seu filho, e fugiu para o deserto. Sarai provavelmente a agredia fisicamente. Era um tratamento legalmente permitido em relação aos escravos. Porém, um anjo encontrou Agar no deserto. Ele orientou a escrava a retornar e a se submeter à sua senhora, lhe fazendo a promessa de que os descendentes de Ismael se tornariam também uma grande nação. Esse episódio demonstrou novamente um lapso na fé de Abraão. A promessa foi que Sarai lhe daria um filho, a sua esposa lhe daria um filho. No entanto, obviamente, ele demonstrou impaciência e duvidou do poder de Deus de cumprir a promessa, especialmente por Sarai estar envelhecendo. Ismael foi considerado filho de Sarai pela lei. Assim, não havia nenhum problema legal sobre a herança. Entretanto, Deus prometera que os descendentes do filho de Abraão com Sarai seriam os herdeiros da terra. Quando Abraão tinha 99 anos, Deus apareceu a ele na forma de um anjo e reafirmou a promessa de que Sarai lhe daria um filho. Sarai estava em sua tenda e, ao ouvir a conversa deles, a Bíblia diz que ela riu. Por essa razão, Deus disse que o nome do filho de Abraão deveria ser Isaque, que quer dizer ele rirá ou riso. A seguir,
O Senhor Deus disse a Abrão que não mais deveria ser chamado por esse nome, mas agora, a partir de então, seria chamado de Abraão, que significa pai de muitas nações. O nome de sua esposa passou a ser Sara, cujo significado é princesa, em vez de Sarai. Isso era comum. Por milênios, mudar o nome de alguém em períodos de grandes mudanças na vida dessas pessoas. Abraão acreditou piamente na promessa de Deus, aceitando a admoestação de que não havia nada que Deus não pudesse fazer. Glória a Deus. Algum tempo depois da destruição de Sodoma, Sara deu à luz a Isaac. Isso representou uma grande ameaça para Agar, que até aquele momento acreditava que Ismael seria o herdeiro de Abraão. E à medida que Isaac crescia, a tensão entre Agar e Sara também aumentava. E ao que parece, meus irmãos, Ismael maltratava, ou pelo menos desprezava Isaac. Sara, mais uma vez, insistiu que Agar e o menino deveriam ser expulsos dali. De início, Abraão recusou-se a fazer isso, mas Deus lhe disse para fazer o que Sara queria. Sendo assim, Abraão entregou água e alimento a Agar e a Ismael e os enviou para o deserto. Deus os protegeu e cumpriu a promessa de que Ismael, como Isaac, seria pai de uma grande nação. No caso de Ismael, ele se tornou pai do que conhecemos hoje como os árabes. Então, o maior teste da fé que Abraão enfrentou também ocorreu no fim da sua vida, quando Deus pediu para que Abraão oferecesse Isaac, seu filho, em sacrifício. E isto foi um teste de fé, não somente para Abraão, mas também para Isaac. E lembre-se, Abraão era um homem de fé. A sua fé não impediu de enfrentar provações e crises. Contudo, Abraão continuou olhando para o céu, contando as estrelas e crendo no milagre de Deus e na sua provisão para todas as áreas da sua vida. Glória a Deus. Que Deus te abençoe e até a próxima.